o nosso canal. Ela joga só de sacanagem. Ela joga. O vídeo de hoje é Ache o Skittles na piscina de M&M. Ó, temos aqui uma mini piscina, né? Aquelas piscinas de bebê, onde nós vamos jogar todos esses M&Ms aqui, ó. Que tá nessa caixa. Nós vamos contar quantos tem. E nós vamos pegar uma bolinha de Skittles e jogar no meio. E quem achar em menos tempo ganha. Vem pra cá, Loki, Tata e Patrick! Chegamos! E aí, gente? Quem fala inglês aqui? Você, né? Eu falo um pouco. Como eu é que fala? Como também. É que você eu acho que é Skittles. Então, beleza. Porque a gente fala Skittles, né? Eu se acho parar que é pra ler. Meu inglês fala que é escrito. Esse vou parar aqui pra eu ler. Sei. O seu, é seu fala o quê? MMS. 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 Bom, gente, vambora então. Vocês entenderam como que é o vídeo, né? Não. Sim, entendemos. Então, beleza. Vamos ver como que essa piscina vai ficar com... Eu não sei quantos sacos tem. Deixa eu te ajudar? Vamos. Ó, primeiro saco, hein? Primeiro Nossa, saco. Nossa, dá vontade de comer. Nossa, que delícia. Eita. Olha. Ó, tem 1 quilo Caraca, em cada coisa. Pacote então, desse, é tá? Lindo. Nós higienizamos a piscina e nossa mão também. Ó, o walk-in aqui, ó. Beleza? Okay, ó. Vamos lá, então. Primeiro saco foi. Segundo. Terceiro. 3 quilos já, hein? É isso? Aham. Daí. 6. Sete. Rapaz, é muito M&M. Imagina achar um negocinho desse tamanho. Não, e que é colorido também, né? Nossa, ah, ele é muito... colorido. Não, né? É igual pra estar mesmo. Não é, não, meu amigo. Não é, não. Eu acho que ele é um pouquinho mais. Como é que fala? Mais clarinho do que esses aí? Ah. Quantos sacos então foram? 6, 7, 9. 9? Ah, no final a gente conta os vazios. Vamos acabar. 10. Tcharam! Olha essa piscina, mano! Tem que respeitar. Dá vontade, né? Mergulhar. Oh, na moral, tá bonito demais isso aqui. 13 quilos de M&M. 13. Caraca, tá aqui. É muito. Agora nós vamos abrir aqui, ó. O stick. Como é que fala? Skittles. Vamos ver quais cores tem. Ó, essas são as cores do Skittles. E amarelo. É igual o do M&M. Idêntico. Deixa eu ver. O vermelho é um tiquinho mais forte do M&M. É. O único que vai aparecer vai ser esse daí. O verde é um pouquinho mais escuro também. Né? Aí, ó, o laranja e o roxo não existe no M&M. Não existe. Eu acho que vai ser melhor a gente pegar uma dessas duas cores. O que vocês acham? Eu também acho. Senão vai ser impossível, eu acho. Ó, o laranja tem. O laranja tem, ó. O laranja também é um pouquinho mais escuro do M&M, ó. Então vamos de roxo? Que não tem no M&M? Não tem, exatamente. Porque aí fica... Deixa eu ver. Fácil de achar. Mas olha pra você ver, se você for parar pra pensar... Não. Tá, tá difícil. Olhando de longe, é longe aqui. Coisa, mistura, não. Mistura. Difícil. Ó, ele tem um Szinho. Ele tem um Szinho nele, tá? E é isso. Então vai ser o roxo pra também ficar... A gente ficar aqui 2 horas procurando a balinha, né? E se não então, achar? Vai achar. Tem que achar. Você tem que achar. Não, uma hora acha. Então tá. A dedanha! Não. Pra ver quem começa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Patrick começa. 2, 1. Eu segundo. Tá. Ímpar. Você Eita. Terceiro última. E você última. Nossa, se vocês forem demorar, eu vou ser, né? Ah, eu vou sentar e esperar, minha filha. Patrick, vira. Nossa. Vira, que nós vamos jogar a sua balinha no meio desta piscina. Vamos lá. Ó, joguei no meio. Eita, e a gente pode misturar. Pega lá a piscina lá. Pega a piscina de lá, ó. Nossa, aí, ó, acabou. Já era. Nossa, já era. Tá bom. Pronto. Patrick. Oi. Boa sorte. Pode vir. A sua contagem começa agora. Nossa, não sei nem por onde eu tá começo. Tá rodando o cronômetro, tá rodando. Não sei nem por onde eu começo, galera. Meu Deus, se eu passar a mão assim, é pior pra mim, ó. Tem que separar por partes. Ai, ai, ai. Nossa, agora já era. Nossa.
Nossa, meu é Deus difícil. Do céu, é muito não, difícil. Não, tem uma hora que seu olho já não consegue entender qual cor. O meu já tá tudo embaralhado. Já aqui. Já. Mas na hora que a Cam já só fez assim, eu já tinha perdido ela desgravando. Nossa, pode entrar em qualquer lugar. Gente do céu, que coisa difícil. Eu vou seguir na estratégia que eu tava fazendo, de separar por partes. Eu acho que vai ser mais fácil de encontrar ele. Nossa, meu Deus do céu. É, galera. Esse bicho vai ter aí, viu? Porque pra achar esse aqui, meu filho. Só vai, né, amigo? Nossa. Ah, enquanto isso, a gente pode comer, né? Esses outros, sem seu roxo, hein, amiga? Não, eu vou mostrar pra ele, só pra ele ter uma ideia. Ah, ah, amigo, boa, olha aqui, boa, me mostra. Ah, viu? Tá, é o mais roxinho, beleza. Isso. Gente. Olha, tá aqui, qualquer coisa que você quiser olhar, viu? Tá aqui, ó. Tá, beleza. Deixa que eu vou olhar. Mas sabe qual que é o problema? Quanto mais você mexe, mais embaralha as suas vistas. Não é eu aqui que tá embaralhado, é só as vistas que você confunde. Não, galera, é impossível. Que confusão. Já se passaram 1 minuto e 22. Que isso, velho, que isso. 1 minuto e 22. Não é possível uma coisa dessa. Cadê você, Skiro? Skiro! O roxo, ele dá pra enganar um tiquinho com o marrom, né? Uhum. Olha, muito parecido, ó, ó, ó. Uhum. Muito olha. Parecido não, mas no acaba, meio ali... E acaba que no meio também, aqui ó, o vermelho. Pode estar no cantinho também. Se a gente tivesse jogado o amarelo, ia ser, tipo assim, realmente impossível. A gente não ia achar, acho que hoje, assim. Não, a gente teria que separar todos os amarelos. Gente, eu tô muito ansiosa, sabe pra quê? Pra esse vídeo acabar e a gente poder comer esses meninos. Eu também. Galera, difícil, viu? Só que é o seguinte, resolvi pegar o Skittle e colocar na mão pra mim fazendo assim, ó, e ver se eu acho, entendeu? A cor. E aqui, dividir ó, por partes, porque... Tem um pra cada um do roxinho, né? Uma a cada rodada. Eu tava à toa, fiz separar as cores. Enfim, e esse aí sobrando pra gente poder realmente analisar. Porque realmente... Então você pode usar, ó. Cara, enfim, eu, não, eu vou até sentar. Vou até sentar, porque agora é a vez do Patrick. Não, eu tenho certeza que quando eu for abaixar no primeiro segundo... Já até sentamos aqui, entendeu? Tá complicado, viu? Começou a doer as costas. Eu falei assim, vou sentar aqui, porque é melhor, né? Porque, tipo assim... Complicado. É eu depois, é, né? Foda. É, você depois. Depois. 11 minutos. 11 minutos. Achei. Mentira. Achei. Peraí. Parou. Mentira. Achei. Não! Nunca mais achei. Aqui. 11 minutos e 14 segundos. Mano, que isso, velho. É difícil. Vou falar pra vocês. É difícil demais. Parabéns. Parabéns. Tá, vocês vão sentar. Vocês vão. Pode comer. Tentar. O seu. O meu é esse aqui. Pode comer. Que é a sua vitória. O gosto da vitória. Ou não. No final, não. Quem vencer aqui, ó, vai levar a piscina de... Não vai levar nada disso, não. Bom, agora é a minha vez, né? Então vocês jogam. Toma aí na mão de vocês. Que eu vou virar. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vou achar de primeiro, hein? Já tô até vendo. Vou jogar e você sacou ele. Segura lá. Beleza. 2, 3 e... Jogamos. Já perdi. Eu já perdi também. Eu já perdi só de jogar. Nossa. Agora foi. Já era. Pode ir? É isso. Pode vir. Boa sorte. Já que o primeiro, ele sempre mostra pra gente uma tática, né? Vou pegar a tática do padre que é sentar. Sim. Então, cadê o cronômetro? Vamos lá. Pode dar o play aí. 1, 2 e... Começou. Valendo. Achei. Galera. Mentira. Tô zoando. Ah! Que isso? Eu falei, não é muito rápido? Caraca. Tô zuzu. Sério. Sabe o cachorrinho quando vai cavar? Vai... Eu sei. Ele fica aqui rapidinho cavando. Aham. Uhum. Gente do céu. É muito difícil. Eu já tinha visto no do Patrício, que era difícil, mas agora vem vindo. Pois é, eu falei. Quando você tá aí, parece que as cores confundem um pouco. Um pouco, não muito. Mas é paciência. Não, minhas vistas estão embaralhadas de um jeito que... Não sei, viu? É difícil. Ah, eu acho que eu vou usar uma tática.
A tática do feijão. Eu acho que eu vou usar uma tática que é... Boa, aqui, ó. Boa. Vou ir vindo. Boa. Pode ser que ele venha? Pode ser que ele venha. E eu negócio, perca tempo, pode mas... Pode ser também mais rápido que você fazendo isso, mas ele pois pode sair. É. Tática do feijão. Tática do feijão. É assim mesmo, catar feijão. Gente, mudei minha tática. Do nada mudei minha tática, tô na metade. Pode ser que eu esteja fazendo merda, pode ser que eu esteja fazendo merda, mas eu acho que eu vou me dar melhor com essa tática nova. Eu vou começar a catar os marrons, que são os mais parecidos com o roxo, que aí o roxo vai aparecer no meio dos outros. Na verdade, ele parece um pouquinho com o vermelho também. Ah, eu acho que essa tática minha talvez tenha sido ruim, mas se pá, não. Não sei, mas vambora. Acredite no seu potencial, Camila. E aí eu posso ir catando e jogando pra um canto. Nossa, mas é muito marrom, né, gente? É muito marrom. Mentira! Para! 3 minutos e 40 segundos! Olha aqui. Sua tática deu bom. Sua tática foi muito boa. Não, porque ele tava ali, mano. Foi sorte, porque não tinha tirado nada. Não tinha tirado nada de marrom. Nu. Viu? Não é chateada, impossível, hein? Não é. Eu fiquei quase 60 mil horas aqui. Camila só? Nossa, será que alguém vai mais rápido? Sorte acabou, viu? Não sei. Eu acho que não. Pode ser. Eu sou o próximo. Quem que é agora? Eu. Lockzeira. Vira. Vire. Vira. Tá aqui, ó. Vamos lá. Quer jogar? Quer jogar. Onde que a gente joga? No meio? Pode ser, aí a gente joga. Ah, vou jogar. Vamos lá! Aí! Mistura! Fechou! É isso, pronto! Bom, agora. Lockzada! Vocês estão preparados? Vai começar, tirou print? Preparado. Não tirou print? 3:42. Mas tá no vídeo. Toma aqui pra sua mãozinha, esse é o que você. Vai começar, hein? 3, 2, 1, valendo! Valendo, galera! Mano, juro, nem eu acreditei que aconteceu comigo. Nem eu acreditei em você. Gente. Eu falei assim, mas não é possível que achou. Não, você foi muito rápido. Fininja. Pega. Tem que bater. Foi 3:41, né? Foi 3:41, né? Assim. Mano do céu! O Lucas achou em 1:35. Eu falei assim, esse negócio talvez vai estar aqui nessas gretinhas, porque a piscina tá dando uma dobra aqui. Aí eu falei assim, vou achar, e tava procurando pelo S, porque é muito fácil de confundir com essa outra cor aqui, ó. Ele bateu. Que isso, velho? Já tá diminuindo o tempo. E eu tava com medo, porque eu falei assim, me ajuda, vou achar esse negócio. Agora é a vez da Tatá. Será que Tatá bate lock agora? Não é chiclete, não é bala. É bala? Acho é bala, o M&M é chocolate. Será que bate esse tempo? Bom, Tatá vira. Tatá vira, pega lá o da Thaís. Tá lá, o último que a gente reservou. É esse aqui. Vamos lá. Foi. Vamos furar. Agora tá. Nossa, Thaís. Cuidadíssimo, Thaís. Vamos lá? Vamos. Thaís. Pode vir. Ai, meu Deus. Calar o seu álibi e... Vamos lá. 1, 2, 3, foi! Galera. Quero ver bater meu tempo. Mano, será? 35, eita. Né? Cara, juro pra vocês que eu achei que já tava ganho pra mim. Eu vi que o Loki... Eu também achei. Não, eu realmente achei que eu não ia... Olha que doideira. O meu e o do Patrick foi achado na câmera. O seu não foi achado na câmera. É. Mas nós tava aqui em volta, viu, gente? A gente pulou aqui, né? Calma aí, Eiko. Eu vi que o Loki tava bem calmo, sabe? Não tava igual o Patrick assim, ah, eu tava desesperado, eu queria achar o meu. Bem calmo. Então eu vou bem calma mesmo. E usei a estratégia das pontas, né? Obrigada. Às vezes ele tá no meio, ó. Eu que dei sorte. É, o meu tava no meio, de verdade. Mas eu falei assim, o meu tava na beirada também. É, galera, acho que ninguém vai bater o tempo do Loki, não, porque já são 2 minutos e 20. Ah, então Loki. Né? A Thaís pode tentar chegar mais próximo da Camila. Olha lá. Ah, gente, eu tô aqui triste.
que eu perdi, eu achei que tava ganho. Olha pra você ver como que a gente não pode contar vantagem antes da hora, né? Pois é. Não pode. Agora, a Thaís já não pode cantar mesmo, porque já tá que ela te bateu. Mas vamos ver se ela vai ficar em último do Patrick. Isso. Ou... Eu tô torcendo. Antes do Patrick. Se liga nisso. Tá difícil, Tatá? Muito. Real. Amém. É. Complicado. Uhum. Parou. Parou. Achou. Ah! É, Patrick tá te olhando. É, Patrick tá olhando, tá olhando, tá olhando. Ah, mas nem demorou tanto. Não, eu achei que ela ia meter um par e assumir assim, no meio do rolê. Também achei que ela ia fazer isso. Nossa. Você ia ficar revoltada de novo, vitória, né? Começou da vitória do Patrick. Porque você fez menos que ele. 6 minutos e 18. Parabéns. Você fez em 11. Eu fiz em 3. Você em 1 minuto e meio. Não. Parabéns. Parabéns, Loki. Arrasou. Vocês é o verdadeiro significado de sorte e paciência. Parabéns. É sorte mesmo. Sorte. Sorte total. Eu acho. E que tava na beirada de novo, igual você falou. Na beirada? Pois é. Tá vendo? O primeiro sempre... Será que é rima? Primeiro se ferra. É, não tem como, ele se ferra. É isso. Bom, agora eu quero propor uma brincadeira pra vocês. Vermelho! A brincadeira agora é a seguinte. Nós vamos enfiar a mão na piscina e cada um vai falar a cor que acha que pegou. Tá. Pode ser? Pode ser. Então vamos lá. Acho que eu peguei o amarelo. Acho que eu peguei o... Vermelho. Marrom. Laranja. 1, 2, 3 e... Amarelo que eu falei, errei. Laranja. Azul. Laranja que eu falei. Você falou o quê? Eu falei vermelho. Então ninguém acertou? Ninguém acertou. Ah, mais uma vez. Vai. 1, 2, 3 e... Vermelho! Laranja. Laranja. Errei. Laranja. Verde. Laranja! Aê! Aê! Ai, gente, agora eu vou. Muito legal essa brincadeira. Vai comer! Bom, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação pra perder nenhum vídeo. Perdeu você a maratona, Camila, nós temos 2 vídeos por dia. Meio-dia, 7:30. Sábado, domingo? É isso aí. Ó, se vocês quiserem... Se vocês quiserem, a gente faz outra piscina dessa com a família Loures, com outra cor. Do Skittles. Skittles. Isso. Fechou? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!